Macho adulto de 4,5 kg. Uma fêmea sadia é mais do dobro de qualquer coisa que vocês estão vendo aí dentro. Uma fêmea sadia vai atingir um pouco mais de 90 centímetros de adultos, uma pressão quase que equivalente à mordida de um pitbull. Agora me bota na cobertura da floresta amazônica. Eu fico quieto, não chamo sua atenção. Cores cinza clara, vocês vão me confundir com o branco acinzentado das nuvens. As partes escuras, vocês vão me confundir com troncos e vegetações. Pego as penas grandes que eu tenho na nuca e levanto. Você me confunde com tocos de paus e folhagens. Aí agora eu vou lhe procurar. E vai canalizar para os meus ouvidos, que são em posições diferentes. Com esse som amplificado vindo para os ouvidos em posições diferentes, aí eu começo a imitar Beyoncé. Começo a balançar a cabeça assim, de um lado para o outro. Se você ver eles fazendo isso, o nome é triangulação. É a pior coisa de uma presa ver na vida dela. Eu estou trazendo o seu som ao mesmo tempo amplificado. Um homem adulto e comer no solo. A gente não entra no cardápio, graças a Deus. Tem relatos indígenas dos índiozinhos. Sangra sua unha, não tem problema nenhum. Agora venha cortar minha unha aqui 1,5 cm em cima da ponta, você já encontra vaso sanguíneo. Já dá hemorragia. Imagina você arrancar suas 8 unhas fora. Baixou a cabeça, te olhou de lado, baixou as ajuntas, eu vou lhe pegar e eu vou lhe machucar. A gente encontrou esse cidadão aqui em Sergipe, sergipano. Tiro de escopeta na asa esquerda, em Canidé de São Francisco. Ele sofre de síndrome do pânico. Quando ele se sente ameaçado, pisca o olho rápido, vocaliza e perde a coordenação motora. E onde você vê parede, ele vê porta. Ele se arrebenta todinho aí dentro. Fica magro. Levanta o tufinho de pena e ele olha o colhinho de chinês. Aí o bichinho vem pra perto de mim achando que eu sou um toco de pau quebrado. O resto da história vocês já sabem, né? Só que aqui no Brasil o pessoal vem fazendo trilha, acampamento, luau, caça ilegal, se deslocando de uma propriedade rural para outra por dentro da vegetação. Aí sempre tem um medroso no meio dos grupos que já vem com a lanterninha atrás do que no... É a esposa. O marido é o que acompanha com um tric, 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 tric. Ali é dizendo, nós somos casados e felizes, não entra na minha casa atrás do meu parceiro, senão o pau come. Não tem nada a ver com ninguém morrer. Se todo mundo bem soubesse, ia querer pertinho de casa. Um casalzinho durante um ano na natureza, eles consomem mais de 3.700 ratos e 5.200 insetos. O casal. A voz vai mudando conforme eu movimento minha mão. Agora imagine esse som entrando. É a função dela. Encontrar, amplificar e conduzir para o disco facial, que é essa parte em forma de coração. Centenas de penas imbricadas, iguais escamas de peixe, que se movimentam um pouco para frente, para trás. Quando eu começo a movimentar minha cabeça e meus ouvidos empurram fumaça, porque eu sou lerdo, eu só tenho velocidade a curta distância. Aí durante alguns incêndios eu fico escondido no meio da vegetação, esperando o fogo trazer para mim, que vem fugindo desesperado. Que é mais fácil ele pegar, entendeu? Ou eu vou para trás das chamas e garimpo atrás de mortos e feridos, ou posso ficar no chão quieto também, no meio da vegetação, esperando você se aproximar de mim para lhe pegar na traição. Ela hoje em dia é o famoso perdeu. Ela troca o pé. Tá sem o pé. O que tá no chão é doido de pedra, e o que tá aqui em cima, desconfiança e excesso. Tá certo? Vamos vir para cá. É doido, ele briga com ele mesmo, roda no... Preservação permanente. No outro ano é shopping, orla, apartamento, casa popular. 76 indivíduos catalogados em todo o Brasil há quase 4 anos atrás. Previsão de extinção menos de 8 anos. Essa gurizada é a última geração a estar vendo esses caras daqui. Os filhos deles já não vão ver mais. Porque ninguém reproduz em cativeiro. Tá certo? Nenhuma reprodução? Nenhuma reprodução em cativeiro em todo o Brasil. A gente conseguiu aquelas duas garotas para ver se casa com esse cidadão daí. Mas por enquanto todo mundo jovem aí dentro. Ninguém dá de reprodução. Tá certo? Vamos vir pra cá. Papai, tira a foto então. Um esconderijo. Para eu quebrar essa luminosidade, eu lhe olho o colhinho chinês. Aí os doidinhos que acham que tá se camuflando, ó, tá tudo olhando o colhinho de chinês. Só que o cachê baixou antes de sair. Os outros trabalham em aeroportos, Vale, Petrobras, Energisa, PESF. Eles expulsam animais que causam problema e prejuízo dentro das instalações, né? O que se chama de controle biológico. Foram os primeiros do mundo a trabalhar em empresas de petróleo e agora vão ser os primeiros do mundo a trabalhar em plataformas. Eles vão expulsar aves marinhas que estão impedindo o porto seguro do helicóptero lá no meio do mar e as fezes estão corroendo os equipamentos. Tá certo? Vocês que fazem treinamento? O primeiro aqui que está na bacia, gavião asa de telha. O que está aqui pertinho de vocês cantando gavião asa de telha.
Esses dois aqui, gavião de cauda branca, gavião de cauda branca, gavião de cauda branca e águia chilena. Águia chilena e gavião de cauda branca e gavião asa de telha. E gavião asa de telha. Se você me vê cantando demais pra você, ou eu sou guri ou eu tenho um problema psicológico. O normal é eu estar calado. O adulto, ele é calado. A gurizada é que fica... Virando a cabeça. Fica aqui paradinho, pezinho, virando pra cá, que o papai vai fazer... Não chega muito perto, não. Fica até aí. Pronto, até aí. Urubu comum. Pega minha perna e puxa até minha testa, como capuz um guarda-chuva. Na hora de me alimentar, eu pego o capuz e puxo até a base do pescoço, ele vira um babador. Que é pra sujeira não invadir o meu corpo e higiene ser mais difícil depois. O suco gástrico, ele é bioquimicamente tão ativo que neutraliza toxina e bactéria que tem nos cadáveres. E toda carniça que eu como, guardo um pouquinho no estômago, misturo com ácido potente. E se vocês me incomodarem, eu vou vomitar em cima de vocês. É a única defesa que a gente tem. É um vômito ácido e puro. Tá? Provavelmente quando vocês estão passeando por aí, tem um cachorro morto na BR e os urubus estão lá comendo. Assim que você passar, observe o primeiro riacho, açude ou lagoa mais próximo. Vocês vão ver que ao redor abandono meu corpo e eu estou enxuto mais rápido que se eu tivesse vestido de qualquer outra cor. Só lembrando que você não superaquece no sol com a pena preta, porque embaixo dessa camada de pena preta tem uma camada grossa de filipluma branca, que é como um cobertor isolante, tá? E tem uma lei para quem mata urubu assim que é penalizada. Se no Brasil as leis fossem cumpridas, né? O senhor está. E é um pernilongo. Isso aqui é um animal humanizado que acha que é casado com pessoas e na época da reprodução vai lá e bota ovo sim. Claro que não vai nascer nada, mas ela acha que vai. Tá? O nome desse comportamento é imprinta. Um animal que acha que é casado com pessoas, na época da reprodução, fez doutorado e mestrado e entrou na festotéria. Essa cabeça grande lembrando de coruja, porque dentro do crânio são enormes globos oculares. É melhor você ter certeza de onde você vai segurar. Quem tiver o bico curto e grosso, igual de papagaio e arara, alta pressão. Nas aves de rapina, essa parte maior que desce é o garfo. Nas laterais são facas. E qualquer espécie de falcão tem duas protuberâncias aqui na frente. Recebe o nome de dente tomial. Ele é feito para encaixar e quebrar a espinha dorsal das presas. Asa curta e redonda, alta velocidade, espaço curto e médio. Cauda grande para manobra rápida em curto espaço de tempo. Caneleira reforçada e acaba em dedo médio. Contato e força. Só lembrando que esse carinha ele mora lá em cima nas tundras geladas da América do Norte. E quando lá está muito frio, eles fazem migrações de mais de 22 mil quilômetros, atrás de sol e comida. É, passam 4 meses na América Central e na América do Sul, depois eles retornam para casa e se reproduzem lá em cima. Como todo bom profissional, também erra. Num ataque mal sucedido em Aracaju, se bateu na vidraça de um apartamento e quebrou as esquerdas. Aí vai ficar aqui o resto da vida. O que foi bom, porque foi uma colisão lateral, literalmente, que é o membrana nictante, que além de limpar e umedecer a retina, funciona como um visor de capacete de moto. Nariz redondo com um cone dentro. Por enquanto, a tese mais aceita é que em alta velocidade o vento bate no cone, circula o nariz e sai. O ar que vai para o seu pulmão e saco aéreo já foi freado, senão explodir tudo lá dentro. E como você bate muito a asa, o músculo do peito aqui é tão grande que constitui a metade do peso total desse animal. E para segurar o músculo gigante, osso reforçado em forma de quilha de barco. Prende o músculo, corta o osso em veia velocidade e funciona como um para-choque de carro. Se eu me bater em você em pleno voo, já mata o tiro de combate. Só ele isso. Já tem quanto tempo aqui? 7 anos. E a adaptação daquele é das montanhas? Ele foi atropelado há 2 meses aqui na linha verde em Salvador. Ele é desconfiado com a gente por causa disso daí. Ele tem pouca velocidade, ele mora em orlas de mata. Ele pega aves, roedores, insetos e anfíbios que tem pouca potência de fuga, porque você não tem muita velocidade. Daí você ser atropelado. Quando o carro vinha, esperou tempo demais para sair de perto. Daí, sem velocidade e a curta distância, já era. Certo? Não peguei qual espécie? Leptodon forbes, gavião de cabeça cinza. Ah, certo. Você não estuda saber quem eu sou. Daí começam os problemas ou os problemas psicológicos. Ela me levou para casa dela e chegando na casa dela, ela me deixava com fome. Eu vim voando e pousar no braço dela para me dar petisco. Era assim que ela me treinava. Segundo erro, nunca vi nada com fome trabalhar bem. Terceiro erro, forçar o relacionamento sem me conhecer. Toda vez que eu pousava no braço dela, lá vinha ela. Beijinho. 76 quilos de pressão no pé, garra perfurante e cortante no globo ocular. E como chegou aqui? Ela foi assim pro hospital.
imobilizou a corrente na água para pegar peixe, que era muito gavião preto ou urubitinga. Determinadas épocas do ano ainda cai no bico cajamirim e manga. Nossa, tudo, né? Esse cara tá se dando muito bem em toda a América Central e América do Sul, não tem frescura com nada. E eu, particularmente, acredito que seja ele que tá chegando para competir com o carcará para reequilibrar o corpo, porque o carcará tá... O que houve com ele, que desequilibrou o carcará? O que aconteceu com ele? Primeiro, ausência de predador. Outra coisa até... Vou falar rapidinho, vocês estão no sol e torrando. Qual era o predador dele? É cobra constritora, furão e raposa. Ah. Jiboia você não vai ver mais por aí. E ele faz o ninho no fundo da sua casa. E se o filhote cair do ninho, o que é que a gente faz? Pega e faz o quê? Cuida e manda o órgão ambiental cuidar. Antigamente o pessoal não fazia isso, o pessoal deixava morrer. Tinha um controle biológico natural. Hoje a gente quebrou esse controle biológico. Porque a gente tem um coração bom, vê o bichinho morrendo, pega ele, leva para cuidar e retorna com ele para a natureza, causando surto à população, porque a gente tem um coração bom. Você vê um pinguim para ir para a Patagônia, vem tomar sol aqui no estado de Sergipe. Aí tem uma operação de guerra, pega 18 pinguins, bota na geladeira, morre uns 3, o resto volta para a Patagônia. Desequilíbrio, é natural eles morrerem. E encalha 8 golfinhos, aí vem outra operação de guerra, joga o golfinho na água. Vai para a foto. Você quer tirar uma com ela? Aqui? Ah, ok. Gente, como é bonita. Isso aqui? Essa aí qual que é? É caburé. Caburé. Vem, Fito, vem, Otto. Quer pegar logo ele no braço? Não, fica aqui, eu posso me abaixar? Olha pra cá, Biel. Peraí, ela se apoia pra ele. Pronto, se abaixar. Vem, Fito. Tá, não, deixa... não, fica em pé, Fito. Se quiser se abaixar, olha que foto linda, gente. Ela com as duas crianças. Ó, tu olha pra cá. Papai, tá? Confidei. Posso, papai? Só que papai. Legal, filha. As fotos que ele tá fazendo. Esse daí já tem. Bota a luva. Tá lá? Tá? É melhor desse lado, né? Não. O sol. Tá, tô pegando a foto. Tá muito baixo. Não tira a chave. Dá pra ver o braço Mas ela tá um pouco nervosinha, mas ela tá linda. Gente, ele é muito lindo. Agora eu já tirou? Foi a sua vez. Foi a sua vez, vai. Devagar. A coragem é a distância dependente. Não, eu não. Vai tirar o braço proporcional. A cara é séria. Você tirou. Você gritando, correndo, ataque de coruja. É. Quando ela tá do filhote, ela vai atrás. E o papai achava que eu tava brincando. Eu olhei pra trás de uma coruja me seguindo. É a única espécie de coruja daqui do Brasil que mora em tocas, né? Aí como eu moro no chão, tem esse... Eu tô muito coruja dura pra baixo, né? Como se fosse isso, caindo do céu. O marido, o primeiro da direita embaixo, ele tem transtorno neurológico, né? Por causa de um tiro na cabeça. São caçadores de emboscada. Eles dão voos curtos e rápidos, a garra é afiada, então ele corta. A intenção não é segurar, é cortar. É tirar a presa de combate e não perseguir na floresta onde é muito arriscado. Entendeu? Geralmente, quem tiver essa cara de bravo, de quem tá com raiva, é porque mora em locais altos e abertos. E como lá em cima tem pouca sombra, eles adquirem em cima dos olhos, protuberâncias ósseas, funciona como um boné. Aí dá uma aparência de tá com raiva de você, entendeu? A musculatura da retina de todos eles também são estriadas. Elas se contraem voluntariamente e individualmente. Perseguições na direção do sol contraem a pupila e não se candeiam. De tardinha dilatam para ver melhor. A asa grande, larga e a cauda média porque é o plano. Nada de estar batendo asa e gastando energia à toa, pouco combustível. Dedo curto e grosso. Cai do céu como se fosse uma marreta recheada de prego. Esmagar para matar. Desse porte para maior. Se pegar na sua mão, você só se livra quebrando o osso ou o tendão. Cológico, isso é errado. Certo é estar longe da gente. Fundo do viveiro, zona de conforto e segurança. Se eu estiver perto de você, já destruíram alguma coisa aqui dentro. Tá certo? Vamos pra cá. É curta distância. Pra eu me aproximar das minhas presas e elas não fugirem de mim, a minha cor e o meu voo lembram de um urubu de cabeça avião amarela. De rabo barrado. E eu vou próximo aos urubus.
Aí o bichinho habituado a ver urubu o tempo todo, deixa você se aproximar. Quando eles chegaram, a gente não tinha viver suficiente para separar os casais. Sim. Aí a gente juntou todo mundo, dentro de alimentação e manejo, eles criaram uma comunidade. Né? É. Mas na natureza isso não existe, não. Então, você lembra que na natureza a águia, o gavião, o falcão e a coruja é só o marido e a esposa dentro de casa e os filhos tolerados durante um período. Depois eles são expulsos também. Entendeu? Então, eles são soltos em algum momento. Não, quem é reprodutor.